vocês no resultado da nossa ação. Dia 10 do 8 agora para vocês. Qual dos prêmios que você vai escolher? Ou é S10 de som, ou o Chevetinho, que eu gastei 130 mil reais pra fazer, galera. Esse Chevette tem 700 cavalos, Futec 450, motor 2.0, 16 válvula, AP. Tudo que dá, mais 30 mil reais. Ou se você preferir, 100 mil reais no seu Pix, por até 50 centavos na nova promoção. Últimos por cento, vários números premiados, acompanha nos stories, e é isso aí. Dia 10 do 8, então, te ligo. Clica no link, faz sua fezinha, porque só ganha quem participa. Será pra onde que eu vou levar e qual prêmio que você vai escolher? Deixa nos comentários aí. É os guri. Chama! Aí, meus parceiros! Bocão GFM001, iniciando mais um videozinho pro canal. Estamos voltando do evento aí, galera. Não deu pra gravar no evento. Provavelmente tem que arrumar alguém pra andar comigo pra fazer as gravações. Você vai dar atenção. Custei até descer do caminhão, calçar o tênis, pra vocês terem noção lá. Mas isso aí, agradecer a galera de São Paulo e Socorro Região aí, ó. Pra prestigiar no evento lá. Algumas pessoas vão pra conhecer a gente, sim, eu, outras pessoas. Os caminhão. Tem gente que vai pra ir no evento mesmo, mas isso aí, a gente vai pra fazer a diferença. Foi top demais, agradecer a Michelle aí, Magrelo, que foi a galera que foi os organizadores do evento aí. Cada um teve seu dedinho, né? É isso aí, ó. Estamos indo embora, jogando. Galerinha, resultado vai ser dia 10 da nossa ação. Dia 10 do 8 agora, um dia antes do Dia dos Pais. Então vai ser jogar, tem opção aí da S10, tem opção do Chevette mais 30 mil e tem opção de 100 mil, né? Um dia antes dos pais, aí você vai dar um presente top pro seu pai. O prêmio vai ser seu, vai falar assim, se eu ganhar, vou fazer uma promessa que eu vou dar um presente mais top pro meu pai. Massa demais. Bora, acabamos de parar aqui pra prender o para-choque, né? Botei botando. Aí o flogão aí, o João. Os inscritos. Calma, é o lá, ó. Ô, João, o que aconteceu? Ô, foi turbulento, viu? Vai que saiu o para-choque voando. Ó, nós perdeu já o para-choque da traseiro da S10, galera. Voou a capa, com placa e tudo. E agora o para-choque da frente ali, doido. Tem que ficar amarrado ali, ó. Mas bota sem massagem. Sem massagem, doidinho. O para-choque quase que foi pro espaço. E tem outra coisa, galera, nós perdeu o companheiro. O companheiro deixou nós, viu? Mas arrancou mais o Martins. Eu tava se jogando, do nada o Martins foi fazer uma gravação, passou um trevo direto. E aí eu falei pra ele, vou virar aqui, te espero. Sumiu o homem, só tô vindo devagarzinho. O telefone desligou. Deve ter pelado mais com nós. Não. Por ele ser mongol. Contava. Sem parceiro, nós esperou ele na primeira viagem, agora ele deu o tumele nós. Desligou o telefone, galera. Ele parou aí pra fazer a cena aí, ó. Marra aí, aproveitou pra fazer uma cena aí. Eu disse uma cena, doidinho. É de brinquedo, é? Sai, cachorro. Aí. Oh, meu Deus. Bora então, né? Bora que vai ter mais um videozinho essa semana, galera. Esperar a choque dela, tadinho. Vai, vai. Olha aí. Ó. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Tomar um banho de caçambeira ali. Ó, galera, quando eu falo que eu vou pra derreter em evento, olha aí pra vocês aí, ó. A S10 começou a pegar até fogo, ó, o farol de mídia dela. Ó, de borracha. Você tá entendendo que virou de borracha, não. O pneu do lado de lá do Chevette estourou. Hoje o carro aqui ficou no final. Eu não quis comer mais, que eu ia comer a roda em cima da... Ó. Banho do meu funcionário. Toalha seca. Pra baixo do joelho, pra baixo dos cotovelos. Tá dado grau. Ainda bem que eu mandei o cara encher o carote ali agora, hein? Perdi o para-choque, foi perdido o para-choque com placa e tudo. Eu falo pra vocês que o meu voo é turbulento, vocês não acreditam. Chevetinho representou lá no evento, ó. Aí. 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 E assim, galera, aí o farol de mira da caminhonete pegou fogo, porque tava ligado. A borracha quente, né? Esquentou demais.
mudança de vida, a unha com a laride. Tempos difíceis vem, vai, mas nós chegamos na cidade pra buscar se me levantar. Referência pra quebra, entre dificuldade, cheguei. Depois de baleado, o melhor lá de vida. Mas já pediu um para-choque traseiro novo, um farol de milha DS10. Vocês sabem que faz é de verdade, né? A peruca. Melhor que o cabelo de muita mulher aí. Ô, oh, meu Deus. Tu vai é feio nós, velho. Aí, aí que pé bonito. Limpinho. Aqui foi feito no Monange, né? Ô, oh, vou te falar, vamos. Bora. Nosso companheiro nós vamos ter que deixar pra trás mesmo. Não, agora eu abandonei. Vou abandonar ele. Bora. Bora, cadê? Secar o pezinho? Vai secar, só vou subir ali, velho. Bora então, galera. Bora que a semana ainda tem KM pra rodar, hein? É, rapaziada, tô aqui no meu escritório, né? É, uma forma diferente. Tem uns quadros aqui que eu ganhei. Ó. Um desenho do Pimentinha. Um desenho do Patinete. Minha plaquinha do YouTube aqui, né? Agora eu vou mostrar pra vocês hoje um presente que eu ganhei e vou colocar aqui. Um quadro da Patinete. O que que é o diferencial desse quadro, galera? Além de ser um quadro da Patinete, né? Minha bibliazinha sempre aqui no escritório. Além de ser um quadro da Patinete, ela tem aquela frase. É daqui lá vem a Patinete. A patinete pisca falando no seu fundo. Você tá doido. Aí, agradecer. Aí o meu patrocinador pra estar indo no evento de socorro. Foi o Velocímetros Mogi. A propaganda nesse do canal. Quem que é o Velocímetros Mogi, galera? Vocês viram aí já que o painel da patinete, painel lá do Velocímetros, é um painel diferente. A gente foi o primeiro consulente a fazer pra teste. E o trem pegou. E hoje aí ele faz pra várias pessoas. Vou marcar o arroba dele aí pra vocês de novo aí, ó. Velocímetros Mogi, pra vocês acompanhar lá. Já segue ele, o Bruto aí pra fortalecer, o brabo. E é isso aí, eu fiquei muito feliz com esse presente aí, ó. Aí. Ligar a luz pra vocês estarem vendo aí. Olha que quadro top, galera. Enfim. Se ele queria me dar um presente... Ele acertou. Tem palavras. Olha esse quadro. Tá aí. Agora esse quadro vai fazer parte aí do meu escritório. É igual eu falei pra vocês. Além de ter sido patrocinador pra gente sair num evento de socorro, né? Ele me deu esse presentão lá. Você tá doido. Sem palavras. Fechou, turma? Isso aí, então. Ó, segue o brabo lá. Filmou o caminhão pra vocês ali ontem. Já cheguei em casa, né? Mas ontem trabalhei o dia inteiro, igual gente grande. Pra tirar a borracha dos carros. A S10, essa viagem, voou o para-choque traseiro, a capa do para-choque traseiro com placa e tudo. Chevette, estourei os pneus. Aí voou borracha quente nos para-choques da frente da S10, que eu fritei na frente. Derreteu o farol de milha e o plástico farol de milha vai ter que pintar o para-choque. Aí vou fazer tudo semana que vem, né, no Chiquim. E o Pikachu quebrou os para-choques, os dois para-choques do canto. Tá amarrado lá. Né? Tá doido. Só problema. Então vou filmar pra vocês, olha, chegar lá no barracão agora. Tamo junto. Hã? É daqui lavar a patinete, doidinho. Tuf, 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 tuf. Pisca o farol do seu fone. É os guri. Essas panas ficam até agora? Pode. Você, duas bocadas, você acaba com Olha a situação do barracão de borracha. Se liga. Aí então, chevetinho com pneu novo. Olha os buracos que eu fiz aqui. Olha. Você tá doido. Aí. Lá vem mais ou menos aí, né? Pra colocar ela na porta da loja. Derreteu a tinta do para-choque. O farol de milha. Agora o cara chora, né? Show, turma. Levar lá pra porta da loja. Resultado dia 10 agora. É 10 do 8. Resultado da Loteria Federal. Lembrando, por 50 centavos pra concorrer aí a caminhonete. Você que escolhe o prêmio. A caminhonete. Ou o chevetinho de 700 cavalos. Gastei 130 mil pra fazer mais 30 mil reais. Ou 100 mil reais seu pique. Você que escolhe. Link na descrição do vídeo aí. Agradecer então cada um aí de socorro. E região. Galera que foi no evento aí. Teve galera de tudo quanto é lado. Teve gente aí de Rio de Janeiro. Galera do Paraná. Foi pra prestigiar o evento aí. É isso aí. Bora. Primeiro evento aí de socorro aí, evento beneficente, foi top. Agradecer então toda a galera aí, prefeito, que já conhecer a gente, toda a galera que fez parte desse evento, Michele, o esposo dela. E é isso aí, até o próximo evento então. Só se nós estar lá pra fazer bagunça de novo, se Deus quiser, eu quero. Tamo junto aí, é os guri.